especial fim de ano e hoje eu trago pra vocês o passo a passo mais fofo do mundo, que é um vestido infantil. Lembrando que vocês podem fazer em qualquer medida que vocês desejarem, seguindo o mesmo passo a passo. E lembrando que as inscrições para as turmas de modelagem e costura do Daisy Costa Academy para janeiro já estão acontecendo no nosso site. Hoje a nossa modelagem é infantil, então vou fazer um vestido para uma criança de 1 ano. Então aqui eu vou traçar a parte de cima do vestido, que eu vou colocar... Gente, é basicamente a mesma coisa de uma modelagem adulta. Não tem essa coisa de, modelagem infantil é diferente de modelagem adulta. Sim, tem uma certa diferença na estrutura base do corpo, mas a forma de traçar um modelo é basicamente o mesmo passo a passo, você só vai alterar as medidas. Então, por exemplo, uma diferença básica aí do adulto para o infantil. No modelo infantil, a gente não coloca pence. Pence de busto, por exemplo, porque a gente não precisa ajustar no volume do peito. Esse é um exemplo da diferença de um detalhe que a gente não usa na modelagem infantil. Vou colocar aqui a circunferência do tórax, tá? Vou chamar de tórax. Dividido por 4, vou colocar aqui, que vai ser a quarta parte da frente. Vou descer o comprimento, a mesma coisa do ponto mais alto do ombro ali, na quedinha do pescoço, até a região abaixo do peito, tá? Porque quando a gente vai fazer um vestido para adulto, né? Um adolescente indo para adulto, que tem uma divisão de blusa e saia, normalmente esse recorte, ele vem na altura da cintura alta, que é na região do umbigo, né? Que é onde o corpo faz a curvatura, tem a parte mais profunda do corpo. Mas no caso do infantil, principalmente bebês, eles têm a cintura mais arredondada, a região da barriga mais gordinha. Então não tem como a gente descer essa cintura, ela é mesmo abaixo do busto, logo abaixo do peitinho. Eu vou colocar aqui 17 centímetros de altura. Você pode, inclusive, medir na criança que você vai fazer, até porque a altura é modelo, né? Você pode colocar essa altura no tamanho que você quiser, mas muito abaixo disso fica estranho, tá? Então eu fiz aqui esse retângulo inicial para ser a blusinha do modelo. A altura do decote eu vou colocar 7 centímetros e a largura 5. É bom a gente ter um pouquinho de bom senso aqui e ver que essa região do corpo da criança é bem estreitinha, então não vai deixar um decote nem muito profundo nem muito largo, né? Porque senão não vai cair bem. E aí eu venho aqui e faço um decote arredondado, é um modelo bem básico, que é muito utilizado pelas mamães. O ombro também é um ombro estreitinho. Vou colocar um ombro de 5 centímetros. Não, vou botar um ombro de 4,5, que eu vou dar uma queda de apenas 1 centímetro, tá? Porque o ombro é muito estreito. Então se eu colocar uma queda muito acentuada, até de 2 centímetros, vai ficar muito bicudo. Então vou marcar aqui uma queda de 1 centímetro. Por menor que seja, tem que ter, tá? Não pode ficar reto. A circunferência da cava é tirada da mesma forma, tá? Pegando aí a circunferência e usando metade dela. No meu caso aqui, ó, 12 centímetros de altura. Para uma criança de 1 ano a 1 ano e meio, você pode usar essa medida. E aí vamos fazer a circunferência aqui da cava. Lembrando que a circunferência da cava, você não ultrapassa essa linha reta aqui. Você começa aqui na base, por isso que é importante esquadrar essa base aqui. E você vai subir até encontrar essa retinha. Você não pode entrar, senão vai dar defeito. Aqui, gente, tá pronta a parte da frente do modelo. É muito básico mesmo. A única diferença é pra parte das costas. Eu vou deixar um decote aqui pras costas levemente mais alto. Então eu vou subir aqui em 2 centímetros em relação ao decote da frente. E aí eu faço aqui a curvatura da parte de trás. E vou deixar o meu ombro igual. Então aqui eu tenho dobra do tecido centro-frente e aqui eu tenho centro-costas, que eu vou cortar separado porque eu ainda vou acrescentar um transpasse aqui na hora do corte, vocês vão ver, e eu vou colocar um botãozinho aqui atrás. Então corte no fio reto, na frente eu vou cortar uma vez na dobra e na parte de trás eu vou cortar 2 vezes, tá? Pra saia eu vou cortar um retângulo de 70 centímetros de largura, 70 centímetros de largura por 29 de altura. Aí vai depender do comprimento que você quer. Para uma criança de 1 ano, do tamanho da Maria Antônia, por exemplo, essa medida vai até abaixo do joelho. Então não vale colocar um comprimento muito maior do que isso, porque senão a criança pode ficar desconfortável, enfim. Mas fica a seu critério, porque é comprimento, né? Então, se eu tenho 70 centímetros de largura, eu vou marcar aqui 35 pra gente cortar na dobra. E a altura de 29 centímetros. Essa altura eu já estou contando com 1 centímetro de montagem aqui da peça, mais a bainha, tá? Então, a minha peça já tá com o tamanho certo de corte. Só essa parte de cima aqui que eu vou cortar com 1 centímetro de folga em todo o contorno. Então, esses 29 aqui da saia já é a medida certinha do corte. Então, essa parte aqui, eu tenho dobra do tecido, do centro-frente e do centro-costas.
Vou cortar uma vez na dobra do tecido para frente e vou cortar duas vezes para as costas. Atrás eu vou cortar separado. Como todos os vídeos de modelagem infantil que eu faço aqui no canal, eu indico que vocês utilizem um tecido de algodão, porque vai ser confortável para a criança, não vai irritar a pele, não vai incomodar e vai deixar a pele transpirar, porque criança não para quieta, né? Então aqui eu estou usando um tricoline 100% algodão. Esses tecidos chegaram lá da Fox Textil, vou deixar na descrição para vocês, e tem vídeo no canal mostrando todos os tecidos que chegaram, tá? Então aqui eu tenho esse floralzinho que eu vou usar como o tecido principal da minha peça. Vou usar também esse daqui de poá, que combina com a estampa, para fazer uns detalhezinhos de decoração, um lacinho, um cintinho. Mas é, o legal disso é que vocês não precisam colocar forro. Esse tecido ele não precisa de forro, então vai deixar a peça ainda mais leve. Aqui no molde de trás, eu vou acrescentar aqui na base 1 centímetro para a folga de costura. Vou cortar por fora, só que eu não vou deixar aqui na dobra. Eu vou afastar um pouquinho, mais ou menos 1,5 centímetros a 2 centímetros, porque eu preciso de um transpasse para colocar o botãozinho. Então eu vou cortar aqui, ó. Se você não tiver segurança pra cortar direto, você risca primeiro. Vou separar aqui. Aqui no da frente, aqui na peça da frente, a mesma coisa, sendo que eu vou cortar na dobra. Ah, antes disso eu tenho que tirar aqui o excesso do decote alto de trás. O molde da saia eu vou cortar na dobra do tecido pra frente e vou separar pras costas. Então aqui eu vou cortar na dobra. Como o meu transpasse só vai ser na parte da blusa, então não preciso colocar o transpasse aqui na saia. Com esse outro tecido aqui, eu vou fazer só um lacinho pra colocar na parte da frente, porque você pode fazer um cintinho pra amarrar, mas sinceramente eu acho que incomoda a criança. A gente até aguenta aquela coisa amarrada na cintura, né, pra marcar a cintura, mas a criança gosta de conforto. Então, eu vou colocar só um lacinho na parte da frente pra dar um charmezinho, pra dar um ponto de cor. Então eu vou cortar um quadradinho aqui, se ficar grande eu diminuo depois. Quadrado não, um retângulo, né? Só pra vocês terem uma ideia de quanto ficou, eu tenho aqui cortado na dobra 14 por 10. E aí eu vou cortar outro pedacinho menorzinho pra fazer o miolinho do laço. 5 por 7. Vou costurar direito com direito dessa pecinha que vai ser o miolo do lacinho aqui nessa parte maiorzinha e vou revirar. Aqui onde vai ser o laço tem uma parte na dobra, vou contornar costurando e vou deixar uma pontinha aqui aberta pra gente revirar essa peça. Vindo aqui pra parte do vestido, a parte das costas eu vou passar um chuleado no overlock pra fazer o acabamento aqui, onde vai ser o transpasse. A parte da frente, depois eu vou colocar direito com direito e vou costurar pelos ombros e pelas laterais. Na parte que vai ser a saia, eu tenho aqui essa parte que é a largura, a gente vai franzir em cima, só que antes eu vou posicionar a saia de trás nas laterais e eu vou fechar aqui com uma costura nas laterais e também vou chulear o centro das costas. Aqui eu tô usando o meu Ultralock da Singer. Eu sei que muitos de vocês têm. Pra vocês saberem a regulagem que eu tô usando pro tricoline, então eu tenho dois cones de linha pra agulha, um fio de overlock e uma linha no final. Nos dois primeiros cones da agulha eu tô botando no 3 e os dois últimos no 5. Tô trabalhando com duas agulhas e o ponto no 3. Lembrando que em todo o site da Singer vocês têm desconto usando o cupom DAISY10 pra qualquer produto do site. Aqui na parte da cintura da saia, eu já vou franzir direto usando aqui essa máquina. Eu vou mudar aqui a regulagem pra vocês verem. Então aqui a gente tem uma alavanca que ela tá toda pra frente. Eu vou puxar pra trás, ó. Então eu desloquei aqui pra minha direção. Aqui nessa alavanca, eu vou botar ela toda pra baixo. Tá no 1, no meio. E aqui na lateral, a largura do ponto tava no 3, eu coloquei no 2. E aí a gente já vai conseguir franzir aqui direto na máquina. Fiz um franzido um pouquinho mais acentuado aqui. Agora eu vou centralizar o meio da saia. Vou marcar aqui com alfinete. Vou marcar também o centro aqui da parte da frente. Agora eu vou colocar direito com direito. Eu gosto de costurar sempre pela parte franzida para não dobrar muito o tecido. Vou alfinetar em toda a extensão aqui da peça de cima e vou passar uma costura na reta e no overlock. Importante aqui também casar as costuras das laterais. Vou marcar aqui, olha, os 2 centímetros
que eu tinha marcado pro meu transpasse e vou deixar ele passar até mais ou menos uns 2 dedinhos dessa marcação aqui da cintura. A partir daqui eu vou fechar, então a partir daqui... Agora eu já posso vir e fazer a minha bainha. Eu vou virar 2 vezes, bem pouquinho. Você pode chulear no overlock e virar uma vez só, ou virar 2 vezes. Uma outra opção também é você pegar o mesmo tecido que vai fazer o lacinho e fazer uma barra embaixo, colocar um babadinho. Tá aqui as peças do lacinho, eu já costurei, já revirei a peça e tem aqui a abertura. Eu vou usar fibra siliconada. Se você não tiver, não precisa fazer essa etapa, mas é só pra deixar o lacinho mais gordinho, mais fofinho e armadinho aqui na frente, senão ele fica molinho, caído. Só um pouquinho também pra não ficar uma almofadona aqui no vestido. Eu vou vir aqui e fechar essa aberturinha aqui, só esse pedacinho aqui mesmo, ou se você quiser pode contornar todo o laço com uma costura. Tenho essa pecinha aqui, ó, de metal. Eu vou passar essa parte aqui que vai ser o miolinho do laço por baixo. Se você não tiver também não precisa usar. E vou passar uma costura aqui. No final eu vou costurar aqui no centro, a mão mesmo aqui por trás, tá? Agora a gente vai fazer o acabamento das cavas em debrum. Nessa parte aqui do centro-costas eu vou dobrar o tanto do transpasse que eu calculei lá na modelagem para poder iniciar o acabamento de debrum, deixando uma pontinha para fora e dobrando para dentro. Direito com direito da tira com o decote, eu vou passar uma costura em todo o contorno. Agora eu vou abrir essa tira de acabamento e fazer um pesponto bem rente aqui à bordinha de montagem. Vou virar a pontinha da tira e ela vai encontrar aqui, ó, com a costura de montagem. Viro de novo e a tira vai ficar aqui toda pra dentro. Eu vou fazer agora um pesponto na bordinha pra fixar isso aqui. Thank you.